Foi mal, galera. Tô falando feito um idiota aqui e não tava saindo. Perdão. Foi mal. Pô, mano, agora vocês falam, cacete. Enfim. Ó. Salve aí pro Bext XBR. Valeu pela presença, Bext. Salve aí pro Ferrel Ferraz, que foi, não foi o primeiro dessa vez, né? Foi o segundo, mas tá valendo. Salve aí pro Luan também. DJ Máscara, Rodrigo 45, Noob. Obrigado pela participação de vocês. Cadê o áudio? Agora sim, pô. Agora sim. É que eu tinha deixado o microfone desativado pra fazer uma gravação aqui e acabei esquecendo de ativar de novo. Vamos lá, galera. Obrigado pelas 5 pessoas presentes aqui. Obrigado pelas curtidas, tá? Que vocês vêm deixando. Cada gostei de vocês aqui ajuda pra caramba o canal. Então, obrigado aí pelo suporte. Assim como eu falei, ontem não teve live porque nós estamos num processo de mudança pra uma casa nova. E aí, enfim, tem que ir lá, limpar, enfim, fazer as montagens das coisas. Sim, agora voltei. Claro, pô, jogo sim. Eu só tenho que baixar o modo multiplayer, cara. Porque eu não baixei ainda. O modo multiplayer, no caso, né? Nossa senhora. Tá bravo o negócio aqui, vamos lá. Só vai pro motorista Ronaldo aí, tem pressão. Obrigado pela presença, motorista Ronaldo. Muito bom te ver aqui, cara. Valeu pela participação. Seja bem-vindo aqui à nossa live de Euro Truck Simulator 2, galera. Motorista Ronaldo, eu tô jogando no mapa, no mapa Eldorado, eu estou na cidade de... Ai, cara, como é que é? Vila Nova, eu acho, vamos ver? É, Vila Nova. Estamos indo fazer a entrega na cidade de Vila Maria. E aí, Ledmar, obrigado pela presença, cara, seja bem-vindo aí. Vou ligar esse farol aqui, agora sim. Só vai pro Simeão Diniz. Salve, Tino, na sua opinião, o modo online do Bus Simulator no PS4. Ah, como assim dificultoso? Cara, eu não acho não. Eu acho que o modo online é tão, em relação à complexidade, é tão igual quanto o modo single player mesmo. O que dificulta no modo online, cara, do Bus Simulator é o fato de travar bastante, né? Porque, enfim, dependendo da internet que as pessoas têm, acaba tendo aquele lagzinho e fica tipo meio que travando o tempo todo, sabe? Eu acho que essa é uma das minhas críticas em relação ao modo online do Bus Simulator. Uma das poucas críticas de forma geral. Ô BMW, vai fechar a mãe, caralho. Ah lá, ah lá, ah lá. Ó a sanguíça, ó. Não vai e não deixa eu ir. Você vai por William Luciano Retro. Obrigado pela presença, cara. Você tava sumido daqui? Nós estamos com o nosso Volvo FH13, né, galera? Olha lá, olha lá, olha o carro batendo a gente. Pô, mano, é até de sacanagem, velho. Caraca, meu irmão. Tá foda, velho. Pronto. Essa vai pro José Figueiredo Júnior, sugestão de viagem, Porto Alegre a Manaus. Nossa senhora, eu já tinha... Eu tirei um print de uma viagem que você sugeriu recentemente, José. Acho que foi ontem, inclusive. Eu não gosto de dirigir à noite, cara, que eu geralmente boto na câmera de fora pra vocês ficarem vendo um pouco do mod, mas como tá muito escuro, vocês quase não conseguem ver, né? Como assim, DJ? Em que sentido não tá dando imagem? Você explique melhor, mano. Quem sabe posso te ajudar. Salve aí pro mestre do volante das batidas também. Obrigado pela presença, viu, Alessandro? Seja muito bem-vindo aqui à nossa live de hoje. Nunca recebo notificação, sério, cara? Que estranho, pô.
Tá, mas você tá falando da minha live ou a live que você faz, DJ? Ué, que estranho, DJ. Aqui tá. No meu celular tá funcionando bonitinho. Só vai pro Juan Carlitos Games BR. Obrigado pela presença, Juan. Seja bem-vindo aqui na nossa live. Galera, se por um acaso o som do jogo tiver mais alto do que minha voz, vocês me falam, tá, galera? Não tem coisa mais irritante do que você tá tentando ver um vídeo em que o som do jogo tá muito mais alto do que a voz da pessoa, entendeu? Ai, caramba. É, por enquanto eu vou ter que usar a câmera de dentro. Pois é, Alessandro, eu nunca fui muito fã dos caminhões da Volvo, cara. Mas, por incrível que pareça, eu tô gostando de jogar, cara. Nossa, eu podia jurar que eu já tinha melhorado o motor desse caminhão, cara. Mas eu acho que eu tô errado, né? Não tá tão rápido assim. Eu vou ver se é o primeiro lugar que eu poder encostar pra tirar um cochilo, mano. Eu tiro um cochilo, porque tá muito escuro, velho. Valeu, DJ. Obrigado, cara. Boa noite aí, bom descanso. Obrigado por ter acompanhado a nossa live de hoje. Obrigado aí pelas 6 pessoas presentes aqui, viu, galera? Oi, meu chapa. É, pra galera que já jogou no mapa. Desculpa. Já jogou no mapa Eldorado, a versão paga. Salve aí pro Binho Games, obrigado pela presença, Binho. Seja bem-vindo aí, cara. Pra quem já jogou na versão paga do mapa Eldorado, o que, que tem de mais? Tem mais cidades, é isso? Ou são as cidades bem mais feitas? Bem, as melhor feitas, eu não sei. Quem teria essa informação? Binho, eu já fiz lives no Facebook algumas vezes, mas a maioria das pessoas não gostam muito do conteúdo que eu trago, né? Um conteúdo mais simulação, entendeu? Salve aí pro Natan Miranda, da hora. Obrigado pela presença, cara. Seja bem-vindo aqui, Natan. Caraca, não tem um pontozinho pra dormir, cara. Salve aí pro Joelson Teixeira Felipe. Obrigado pela presença também aqui, Joelson. Seja bem-vindo aqui à nossa live. Galera, obrigado pelas 11 pessoas presentes aqui. Assim como eu já falei, né, outras vezes, quanto mais curtidas tem um vídeo, maior a chance desse vídeo ser mostrado para as pessoas que ainda não conhecem o canal. Então, obrigado aí, galera, pelo suporte de vocês. Espero que vocês estejam gostando, não só das lives, mas também dos vídeos que eu posto aqui todo dia. Esse é o Volvo UFH... Cara, eu podia jurar que eu queira o UFH13, pô. Estranho. Assim como eu falei, não conhece muito, né, então... Salve aí pro Simeão Diniz, time, a internet acabou caindo. Não sei se você tinha me respondido, vamos fazer gameplays. Ô Simeão, respondi sim, pô. Obrigado pela presença, cara. Eu respondi sim. Eu falei que eu tô jogando no mapa Eldorado, né? A gente tava fazendo uma viagem entre. Quer ver? Cidade? F6. Era Vila Maria e Vila. Ai, cara, como é que era o outro? Esqueci o nome. Mas enfim, são duas cidades que se chamam Vila. Nós estamos indo pra Vila Maria. Mas só não lembro agora o nome da cidade que a gente saiu. Salve aí pro Jonathan. Vamos lá, tirar um cochilinho aqui rapidinho, só pra ficar durante o dia logo, né? Porque se não, cara, vai ficar feio. Meu, o caminhão tá tão baixo que quando ele passa em cima do... Ele passa no... no ele sobe na calçada, ele já baixa a parte da frente. Que isso, Eliseu? Sério? Que vídeo que é esse? Eita, cara, YouTube é foda, mano. Só dar uma leve encostada aqui pra gente tentar tirar um cochilo rapidão.
Pra ver se fica claro de novo. Pelo menos vocês conseguem ver o melhor caminhão. Ah, é ali dentro, cacete. Oh, caramba, meu Deus. Pensei que era no posto, mano. Pode falar, DJ. Pensei que você ia sair, mano. Eu prefiro, quando eu tô fazendo live, eu prefiro viajar durante o dia. Porque pelo menos pra galera que gosta de ficar vendo os caminhões, os ônibus, pelo menos eu consigo alternar a câmera. Pronto, agora sim. Meio bugado, cara. Você tá sendo bem... Agora sim, bem melhor. Pronto, estamos de volta. Salve aí pro Valdinei Souto. Obrigado pela presença, viu, Valdinei? Nossa, ô Simeão, o pior é que, se eu não me engano, cara, era pra ter melhorado o motor desse Volvo já, cara. Mas tá meio lento o negócio aqui, cara. Não sei não. Ah, semáforo vacilão, cara. Ônibus tá bom, é, cara. Eu gosto de ônibus também, cara. Eu sou mais fã de ônibus do que de caminhões, mas ainda assim eu gosto de caminhões também. Eu sempre fui muito fã de jogos de simulação, cara. Então, assim, por isso que pra mim tanto faz, tanto fez, sabe? Cara, o volante, cara, eu acho um volante normal até. Tem uns ônibus volantes que eu acho bem feios, cara. Eu não sei se é o volante dos caminhões da Iveco. Acho que é da Iveco. Nossa, feio demais, cara. As outras marcas, eu não jogo. As outras marcas de caminhões no Euro-Truck Simulator, eu não jogo faz tanto tempo que eu nem lembro como é que é o volante. Os tipos da Renault e tudo mais. Ô, Peugeot, sacanagem, mano. Joga de volante? Não jogo não, pô. Jogo pelo teclado mesmo. Quem sabe no final do ano. Deve ser legal jogar de volante, cara. Mas eu sempre falei, eu só joguei de volante duas vezes até hoje. Uma vez foi na casa do meu amigo Leviathan, que já joga com a gente aqui de vez em quando. E uma vez foi numa feira de jogos aqui na Austrália. Acho que foram as duas únicas vezes que eu já joguei de volante na minha vida, mas só também. Esse mod é bem legal, cara. Esse aqui é o Volvo da... Esse é o Volvo da Mod Shop, se não tiver enganado. Galera que joga Euro-Truck Simulator aí, fica a minha pergunta, tem mais mods brasileiros de mapa? Eu não sei se tem, acho que tem um mod chamado Estradas do Brasil, alguma coisa assim, mas eu não sei se existe ainda. Além do mapa A do RBR, tem algum outro mod que seja brasileiro, né, e que seja gratuito? Não, RBR não é, eu sei, mas...
Cara, o carro da polícia é uma Lamborghini, cara, que absurdo. Faz parte, Luan. Os NPCs de Rorschach Simulator são terríveis, mano. Sério. Terríveis, cara. Pode falar, DJ. Tenta não ficar falando a mesma coisa toda hora, mano. Senão, o próprio YouTube vai bloquear você, cara. Porque ele vai entender que você tá mandando spam, pô. Entendeu? Aí você vai tomar um bloco de pelo menos uns minutos, 5 minutos. Aí você vai achar que foi eu que te denunciei. Mas não, é o próprio YouTube que faz isso. Cuidado para não ficar mandando a mesma mensagem toda hora. Cara, eu não sei, cara. Eu acho assim, legal ter mais de um monitor, mas eu não sei, cara. Meu monitor é tão grande, sabe? Não vejo muito por que ter outro, cara. Sinceramente, eu tinha até pensado, mas hoje em dia eu acho que não preciso mais um. Monitor não é um bagulho de 55 polegadas, mas ele é um bagulho de, é um monitor de 31,5, né? Então tá de bom tamanho pra mim. Beleza, DJ, valeu, cara. Cara, olha isso, como é que passa o negócio, cara. Sabia que tava jogando em Hilux, não, pô. Mas enfim, Alessandro, eu já vi várias pessoas, né? Algumas pessoas no YouTube com cockpit, né? De até com aquele câmbiozinho mesmo, né? Com o splitter, né? Que é quando você altera de uma sequência de marchas pra outra. É bem legal, cara. Mas eu não sei se teria um negócio desse, não. Já assim, é um Rorschach Simulator Online, é bem legal, cara. Eu curto pra caramba. Nossa, aquele caminhão ali em cima tá morrendo pra subir, velho. Esse caminhão antigão. Nossa, eu também. Nossa, foi só falar do caminhão ali, coitado. Ah, que mané quebra de asa, pô. Então, pois é, assim, meu, eu jogo pra cá. Eu gosto de jogar no multiplayer, cara, mas é que faz muito tempo mesmo. Quando eu jogava no multiplayer, eu até fazia, entre aspas, comboio com as pessoas, sabe? As pessoas vinham, participavam e tal. Mas a minha função no modo multiplayer, cara, é só encher o saco das outras pessoas, entendeu? Se vocês. Tem uma playlist aqui, se não me engano, aqui no canal. Se vocês pesquisarem, o nome da playlist é ETS2 da Zoeira. Vocês dão uma olhada lá depois, cara. Sério. É só eu tocando terror nas pessoas, cara. É tipo, sério, pesquisa aí depois. Aqui no canal mesmo, assim que você abre o canal, você vai na aba playlist, provavelmente você vai encontrar. Ela demora, dependendo, ela demora muito pra atualizar, cara. E aí fica horrível de usar. Deixa eu ver se eu consigo fazer os shenanigans aqui. Pronto. Quanto tempo de viagem ainda? 2 horas e 15. Puta merda, mano. Vai demorar pra cacete. Nossa, acabei de ver o vídeo que o Alessandro comentou, mano. É um vídeo que eu me mostrei pela primeira vez aqui no canal, cara. Que absurdo. O vídeo é super antigo, Alessandro. Tá doido, cara. Calma aí, galera. Eu não estou respondendo o chat brevemente, tá? Só tô tentando encontrar a playlist que eu falei pra vocês.
Olha, eu nunca dirijo mexendo no celular na vida real, gente, pelo amor de Deus. Tô quase encontrando lá, achei. Nossa senhora. Nossa. Pronto. Ok. Mandei o carro da polícia pra Constantina ali, coitado. Pera aí. Já tô abrindo a live de novo. Eu achei o link da playlist. Pra vocês quiserem ver, cara, sério. Eu já gravei a maioria desses vídeos, pô, quando eu ainda tinha o laptop da Xuxa, sabe? Então, assim, a qualidade deles vai estar no máximo em HD. Salve pro Luiz Fernando. Bom dia, boa noite. Como tá a mudança? Ô, Luiz, demorada, cara. A gente vai mudar oficialmente na quinta-feira que vem. Mas, por enquanto, tem que fazer as limpezas, as coisinhas bonitinhas. Então, leva um tempo mesmo. Mas prometo que eu vou mostrar o meu setup quando estiver lá. Já, tá? Pronto, galera. Eu mandei o link aí. Essa é a... Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu acabei de mandar pra vocês, galera, o link da playlist que eu falei pra vocês que eu posto aqui no canal. Ah, então, acabei de ver aqui. Finalmente o Luiz Fernando apareceu com uma foto aqui no chat, cara. Então é esse pilantra aqui que aparece pra me fazer raiva. Beleza. Camiseta azul do Cruzeiro, mentira. Não tem nada a ver. Só vai pro Genérez. E aí, Jean, obrigado pela participação, cara. O Natan, ó, você é ruim de roda. Nossa, Natan, você demorou tanto tempo pra perceber isso, velho? Cadê o DI? Cara, talvez eu faça uma live de DI hoje, tá? Talvez. Nossa, vai chegar o cavalinho, pois é. Então, galera, esse link... Não, tô brincando, Luiz. Essa vai pro Vadilson Vicente. Obrigado pela presença, Vadilson. Seja bem-vindo aí, cara, na nossa live. Pronto, galera. Só reforçando, tá? Eu mandei aqui no chat um link de uma playlist que eu tenho aqui no canal. Vou ver se eu baixo o modo multiplayer e volto a jogar nela de novo. Foi mal, galera, que eu tô copiando o link. Por isso que eu tô comendo uma faixa desnecessária. Enfim, só vai pro Ted GRM. Boa noite. O link do mod vai disponibilizar o mod pago. Esse aqui é o mod pago, o Ted. Esse é um mod da Mod Shop, se eu não tiver enganado. Bem bonito, cara. Na verdade, eu nunca gostei muito de caminhões da Volvo, cara, mas tá bem legal jogar com eles. Galera, obrigadão pelas 13 pessoas presentes aqui na nossa live de hoje. Obrigado pelas curtidas que vocês vêm deixando aqui, viu, galera? Cada gostei de vocês ajuda pra caramba o canal. Tá bonito, um bem bonito mesmo, cara. E aí, Maciel, obrigado pela presença aqui na nossa live, cara. Seja bem-vindo aí. Oi, meu chapa. Vamos, caminhão. Não me enceba, não, caminhão. E aí, Bruninha, obrigado pela presença. Bruninha, cara, quem é vivo sempre aparece. Imagina, Terry. Valeu, cara. Sinto muito não disponibilizar o link, mas aqui de fato não é gratuito. Se fosse, eu estaria mais do que feliz em compartilhar com vocês. Bruninha chica, Bruninha de férias, viajando pra Dubai, tranquilo. Só vai pro Alves. E aí, Alves, cuidado, mano. Alves, eu só queria falar uma coisa pra você, cara. Cuidado, viu? Porque alguns inscritos meus aqui mandaram uma imagem pra mim, mandaram um print do seu canal no meu chat lá no Instagram, né? E as pessoas estavam querendo denunciar o seu canal, porque as pessoas estavam achando que você estava copiando de tipo de má fé, entendeu? Então cuidado, cara, com esse negócio, viu? Só pra avisar, eu não me importo, mas eu só falei pras pessoas, não denuncie o canal do cara não, mano. Eu vi a filmagem do trem do seu story do Insta, pô, cara, mó legal, cara. É onde eu moro, próximo, né, da estação. Não, eu sei, ô Titi, eu sei o Alves, eu sei que é brincadeira só, mas eu tô falando que alguns inscritos que não estão sabendo, eles estão achando que você tá, tipo, copiando de má fé, entendeu? Eu só tô explicando pra você. Não é só isso, eu não me importo não, cara.
E aí, Death Note, e aí, seu pilantra? Tava na hora, hein, irmão. O pilantra vem lá no Instagram cobrando. O pilantra vai lá no Instagram cobrando live, e quando eu faço live, o safado não aparece aqui. Vai entender. Tranquilo, Alves, sem problema. Pô, cara, não, é que eu tenho que seguir a faixa seccionada, cara. Eu tenho que ser um motorista melhor pra vocês, senão vocês ficam falando que eu sou meia roda. Pronto, valeu, Alves, por ter voltado, cara. É o que eu já falei numa gameplay aqui, cara. Os jovens hoje em dia só pensam em uma coisa, cara: faixa seccionada. Nossa, que beleza, hein? Que beleza, hein? Passa no mato aí. Só vai pro Sem Ideia. Obrigado pela presença, cara. Seja bem-vindo. Tudo ótimo, cara. E com você? Cara, é bem legal como é que o mapa Eldorado, ele tá bem compatível com Naturalux, cara. Por isso que o gráfico tá ligeiramente mais bonito, né? Visualmente. Joga ele no mato. Pode não. Que isso, hein, Bruninha? Nossa, a Bruninha só aparece aqui pra me criticar também, cara. Eu sei lá, Maciel. Eu não tenho a menor ideia. Olha que eu tentei frear ainda, cara, mas sem sucesso. Então, alguém aqui já jogou o mapa Eldorado Pro, a versão paga do mapa Eldorado? Não, tá, galera? Eu tô curioso pra saber o que mais tem na versão paga. Que é isso, né? Tá usando o mod adicionado? Se for... Não, cara, pior que não. O único mod que eu tô usando é assim, fora o mod do mapa e o caminhão, é o mod de gráficos, né? É o mod do mapa. Naturalox. Vim pelo 29007. Obrigado, viu, sem ideia. Valeu por ter aparecido aí. Ô, sem ideia, eu só peço desculpas, cara. Porque se o Luan chamou você aqui, cara, é porque ele realmente não gosta de você, meu, entendeu? Igual uma galera que fala assim: ah, tô assistindo uma live aí com a minha esposa, com meus filhos. Eu falei: meu, por que em sã consciência você iria expor sua família a um canal como o meu, cara? Sério. O motor tá estourando. Cara, tá até que legal, cara. É, o motor tá mais alto do que a minha voz quando eu tô do lado de fora, né? Isso aí é óbvio, né, gente? Nem falar onde eu tô. Que isso, Bruninho? Bruninho tá viajando de novo, cara. Pessoa quando tem os dinheiros, tem, né, cara? Simples assim. Cara, se eu não me engano, ô Alessandro, eu tô pra gravar uma viagem com esse destino mesmo, cara. Mas aí, de qualquer forma, já tirei o print aqui, tá? Valeu, obrigado pela sugestão, viu, Alessandro? Galera, mais uma vez, tá? Se o som do caminhão tiver mais alto do que a minha voz, eu tô falando quando eu estiver dentro do caminhão, gente, pelo amor de Deus. Se tiver mais alto que a minha voz, vocês me falam, tá? Que eu tenho que diminuir o bagulho aqui. Imagina essa ideia. Eu faço meu melhor aqui pra responder todo mundo, pô.
gente. Nossa, você viu o carro? A velocidade que aquele carro passou ali, velho? Nossa. Nossa, tem um. Tem um caminhão russo andando na rua aqui, velho. Que doideira, mano. Tá massa, eu acho. Ô, oh, Air Death Note, você tá aqui ainda, seu pilantra? Então, eu tava jogando agora, pô, passei por um lugar ali que o meu caminhão quase que não foi também. Morro mó fedorento, cara. Não, o centro às vezes aparece aqui, cara. Às vezes. Enfim, ó, ó, é o Death Note, você tá aqui ainda, seu pilantra? Ou não? Faz parte, tô jogando Days Gone, mas tá ligado o áudio. Obrigado, Ledmar, obrigado pela força, cara. Esse Days Gone parece legal, cara, mas eu não sei. Então, eu tô com esse Mod Runner aqui, inclusive, o Death Note, que é a DLC de Chernobyl. Eu, inclusive, joguei nela esses dias. Eu tô pra trazer uma gameplay. É, então, por isso que eu tava falando, pô, você tava cobrando bagulho, mano, faz tempo, né? É, exatamente, não. Não, quem tá ocupado com a namorada é o Sentry, mas o Sentry quase não tá aparecendo aqui, então. Tá jogando Truck Driver, Luiz? Pior que não, cara. E assim, o Truck Driver não atualiza faz tempo, né, cara? É bizarro, mano. Sério, a última vez que o Truck Driver atualizou foi, tipo, 2 semanas antes do meu laptop da Xuxa morrer, cara. Eu já tô com meu game PC já faz um bom tempo, mano, entendeu? Não, eu vou fazer mais viagens sim, viu, Nathan? É o que eu pretendo fazer, quem sabe, 2 lives hoje, tá? BMW, com licença. Caramba. Jogo horroroso, cara. Pior que é, mano. Os caras não... O jogo ser bugado eu até entendo, cara. Mas se os caras fazem um esforço pra corrigir, tudo bem, sabe? Eu entendo mesmo. Você devia mostrar pra nós seu PC, cara. Então, eu pretendo mostrar, só que mas antes eu pretendo... Eu tenho que mudar primeiro, porque daí eu posso montar a minha... Aí eu posso montar a minha mesa bonitinha, vai ter espaço. Aí uma vez que eu já tiver na casa nova com o setup pronto mesmo, aí eu faço um vídeo pra mostrar pra vocês, prometo. Só vai pro mundo do futebol, manda quebra de asa. Cara, eu tenho habilidade pra isso. Desde quando? É, eu confio na Bruninha, cara. Eu confio também no direito dos iguais, cara. Tento sempre equilibrar o número de mulheres administradoras com o número de homens administradores. Igualdade. Não, mas o L já tá aqui faz um tempo já, esse pilantra. Então, assim, faz parte, pô. Então, cara, eu acho, ô Simeão, que tem um simulador parecido com esse, tipo de bombeiro mesmo, sabe? Se eu não me engano. Eu só preciso descobrir o nome, mas se eu não me engano eu já vi uma gameplay. Tem um que é de polícia também. Mostra o tamanho da carreta, vou mostrar. Ô, caceta, foi mal. Não, é que assim, o lugar onde eu vou morar não é meu, entendeu? É alugado, obviamente. Mas eu não sei onde eu vou deixar os pops não, cara. Mas ó, as minhas miniaturas, né, de escalão 18 dos carros, eu pretendo botar elas lá no meu quarto sim. Eu só preciso de um lugar. Só preciso de um lugar melhor pra botar, entendeu? Assim, preciso comprar uma. Gente, que raio tá acontecendo aqui? Opa! Entendi agora. Nossa, que bizarro! Olha isso! Ah, tá. Agora tá aparecendo. Ué? Ah, não, tá ali. Ok, foi mal.
Vamos dar nota pro destino de estacionamento. Meu Deus. Ô louco, lá, não vi não, mano. Voltei. Ah, tá, agora sim. Obrigado, viu? Ó, por ter voltado, Luan. Luan não. Caceta. É, sério, boa. É que tinha uma época no PUBG Mobile, mano, que tinha uma tonelada de Luiz que apareciam aqui também, cara. Luiz, é, como é que é? Kevin também. Tinha uma porrada de Kevins que apareciam aqui, cara. Imagina, pô. Não, eu só quis explicar direitinho, viu, Alves? Porque senão alguém acaba denunciando o seu canal, achando que você tá querendo roubar o conteúdo do meu. Eu sei que não é o caso, entendeu? Mas vai que alguém faz isso. Nossa, gente, tá feia a situação aqui pra manobrar o bagulho, hein? Caceta, tá vergonha, tá assim. Não sei se passa vergonha no crédito ou no débito, cara. 10/10. Então, eu só tenho que baixar esses mods, né, de bitrain. Eu já tinha jogado com bitrain uma única vez que eu fiz uma live no mapa Pro Mods. Mas... é... o mundo do futebol, não sei, cara. Tá difícil, hein? Nossa, mano, tá foda, hein? E eu não tenho a menor ideia, Eli, como é que lê esse dinheiro aqui, cara. Seria bom ter isso aí na vida real, mano. Daria pra ajudar um monte de gente, cara. Várias ONGs. Ah, tá vendo? Quando você tá no ângulo certo do bagulho, fica bem mais tranquilo, ó. A gente tá usando nosso próprio reboque, tá, galera? Tá, vamos dar uma olhada aqui. Nossas shenanigans aqui, pra ver o que a gente tem de bom. Ah, Mercado Effects. Nossa, nem sei. Aqui. Achei. Ué, que estranho, cara. Que é onde eu tô aqui. Vamos lá. Pera aí. Ué, tinha uma carga aqui. Ah, cara, que vacilo, mano. Tinha uma carga aqui e sumiu. Ah, sério? Ah, jogo vacilão, mano. Vamos lá, peraí. Mercado de trabalho de novo. Eita, imagina tudo esse dinheiro, cara. Meu Deus. Cheio dos dinheiros. Tá, cadê a carguete? Tinha uma carguete mó legal aqui, mano. Pode ser essa aqui mesmo, vai, por enquanto. Meu Deus. A carga de banana, gente. Meu Deus. Isso é um Volvo, sim? Até onde eu sei, eu acho que é um FH3. Tá vendo? Nosso caminhão tá tão baixo que toda vez que a gente dá uma subidinha na calçada, ele já dá uma esfolada. Pronto. Carguete aqui, bonitinha. Pronto. Eu fiz uma live esses dias com uma Scania, né, nesse mesmo mapa. Aí resolvi trazer esse Volvo, né, dessa vez. Que isso, ó, estranho, hein? Abraço, Portugal. E aí, Fegome, obrigado pela presença, cara. Seja bem-vindo aqui. Sinto muito não ter trazido sua viagem ainda, tá, cara? Mas é que tem várias viagens que as pessoas pediram. Mas a sua viagem entre São Vicente e Lorena, se eu não estiver enganado, né? Tá aqui salva. Nossa, moleque, olha isso. Que beleza, hein? Quando sua mãe fala que você é bonito, mas na verdade você é assim, ó. Nunca acredito, galera. Gente, olha isso, moleque. Olha isso. A terra. É, então, já mandou a quebra dela sozinha, exatamente. Vocês que gostam disso. Gente, o que raio está acontecendo aqui, velho? Tipo, olha que, ó, isso aqui é o Jutsu Clone das Sombras, mano. Olha só. Mata, mano. Olha isso. Olha isso. Foi. Tô no chão de novo? Tô. Beleza. Gente, é o Jutsu Clone das Sombras, cara. Essa vai... pessoa que não tô... O Matheus pesado, hein, cara. Mas tudo bem. É, não, é a carga de Chernobyl, velho. Você tá louco, o caminhão de Chernobyl. Mercadoria não compatível com seu cavalinho. Pois é, cara, quase isso.
Gente, que absurdo, mano. Gente, sério. Meu Deus, tá foda, cara. É, então, exatamente lá. Olha o Santana quanto, cara. O carro banheira, velho. Basicamente, bem parecido com o Versalles, né? Ô, Mundo, calma aí, mano. Se eu for pra fazer isso, eu faço, mano. Esquenta não. Galera, obrigado pelas 20 pessoas presentes aqui na nossa live de hoje, de Euro Truck Simulator 2. Nós estamos utilizando basicamente dois mods, tá, galera? Um mod é um mod de mapa, né? O mapa Eldorado Free, né? Que essa aqui é a versão gratuita. E também estamos usando um mod, né, do Volvo FH3. Vamos ver. Obrigado pelas curtidas que vocês vêm deixando aqui no vídeo, viu, galera? Cada gostei de vocês ajuda pra caramba o canal. Assim como eu já falei, tem coisas que parecem tão simples e tão bobas, mas que ajudam pra caramba. Só o fato de você assistir um vídeo no canal já ajuda. Só, enfim, o fato de você deixar um gostei, né, deixar uma curtida já ajuda também. Pra galera que compartilha, ajuda pra caramba. Então, sério, valeu mesmo, galera. Muita gente acha que só dá pra ajudar o canal fazendo doação de dinheiro. Muito pelo contrário, tá, galera? Dá pra ajudar o canal sem gastar um centavinho sequer. Esse mapa Eldorado é bem legal, cara. Tô gostando dele. Eu acho que já tinha jogado nele uma vez. Só que como eu joguei ele sem o mod, sem o Naturalux, ele ficou um pouco mais sem traços, apagado. Que isso, Marcos? Que maldade, cara. Tá vendo? O Marcos espera sempre pior de mim, mano. É aqui que a gente entrega as bananas, cara. É, tem até um lugarzinho pra subir aqui, ó. Uns caminhões mais baixos, ó, como o meu, ó. Pois é, cara, essa é uma história que a gente sempre fala, né, cara? Poderia ter o Euro Truck Simulator pra console? Sim, cara, deveria, na verdade, né? Salve aí pro Marcos Pontes, cara. Obrigado pela participação, viu, Marcos? Vamos lá. Nossa, será que essa casa... Dá pra entrar naquela casa ali? Porque eu tenho... Ah, não, tá certo. É nada a ver. Só vai pro direção virtual, cara. Valeu pela presença. É, cara, não sei. Seria muito legal, cara, se tivesse o Euro Truck Simulator pra consoles um dia. Mas se for sair, vai demorar muito ainda, sabe? Eu imagino, pelo menos. Porque pra galera que tem esperança de sair pra PS4 e Xbox One, provavelmente não saia. Se sair, não vai sair pra PS4 ou Xbox One, não. Até porque supostamente já tá chegando no fim, né, da linha de produção, né, do... desses consoles, né? No final do ano agora já tem o PS5 de novo e a geração e o Xbox novo também, né? Então Alves, eu tenho que trazer, cara, mas eu tenho que esperar um pouquinho. Vai dar ele, não, pelo amor de Deus, mano. Fica jogando zica, não. Sai fora, truta.
Galera, obrigadão pelas 17 pessoas. Boa noite pra vocês aí no Brasil, né? São 9h15 da noite aí, mais ou menos, né? Salve aí pra galera de Portugal também. Obrigado pela participação de vocês, galera. Espero que vocês estejam gostando. Aqui são 11h16 da manhã do domingo, cara. Finalmente um pouquinho de descanso. Esta semana começar de novo. Salve aí pro Luiz Cláudio. Obrigado pela presença, Luiz. Seja bem-vindo aqui à nossa live. Pronto. Eita, pô. Entregamos nossas bananas aqui, cara. Aqui são meia-noite. É, exatamente, ó. Meia-noite e 16. Você, Fegurme, você trabalha aí em Portugal ou você vive com do seu canal? Essa é só uma pergunta mesmo. Onde você tá agora? Cara, eu estou na cidade... Aqui no jogo eu estou na cidade de Morgrande, eu acho. Eu acho? Acho que é isso mesmo. Não, pera. Deixa eu dar uma olhada no... Não, sempre é o Dourado na realidade da cidade que eu tô, mas não tem nada aqui também, né? Então, deixa eu dar uma olhada aqui no mapinha de novo. Eu não sei qual cidade está mais próxima. Ok. Eu não sei se as cidades são ficcionais ou se são reais, cara. Sinceramente, eu não tenho a menor ideia. A Correio Dourado gasta, tá. Ok. Morro Grande supostamente estaria mais próximo. Vergueiro também. Vamos marcar aqui para ver se a gente tem alguma carga ali. Tem Rio Claro nesse mapa? Não, cara, eu não sei, cara. Vamos dar uma olhada. Assim que eu falei, eu não conheço muito o mapa. O mapa do. Aqui. Não conheço o mapa Eldorado, não, cara. Não, acho que não tem, não. Eu acho que não tem, não. Nossa senhora, Nordeste. Eu tenho uma empresa de transfers de tours por Portugal. Pô, que legal, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui, só pra ver se na cidade já tem alguma coisa pra gente ou não. Senão eu vou estar fuçando ali feito um bobão. Ok, mais bananas pra entregar. Nada demais. Ok. Cara, eu vou pegar qualquer carga que tiver aqui no caminho, só pra não ficar... Confused stones. Óbvio, quem vira moderador aqui no canal são justamente as pessoas que não ficam pedindo, cara, entendeu? Se for pra você ser moderador, você pode ter certeza que você vai ser, mas é uma decisão que eu escolho mesmo. Porque senão um monte de gente fica cobrando bagulho e aí fica um pouco chato. É igual um cara mó chato que aparecia aqui no canal, mano. O cara só aparecia na live pra pedir isso. Nem chegava e assistia, comentava, participava. Ele só chegava, ah, e aí, você moderador conta, entendeu? Acabou que nunca virou. Não, imagina, não tem que pedir desculpa não, óbvio. Eu só tô explicando o critério que eu uso. Mas enfim, o cara... Tanto é que... o cara nunca virou, velho. Chato pra cacete também, mano, na moral. Quase infartei. Nossa senhora, truck driver, gente, nem brinca. Nossa senhora, se o truck driver tivesse um visual bonito assim... Não incomodou não, óbvio. Tranquilo, pô. Não vou falar. Do futebol, só queria falar uma coisa, mano. Cuidado pra não... Não, mas você tá pra ser administrador desde antes de você falar qualquer coisa, mano. Você tá direto aqui na live, participando, ajudando.
beleza, hein? Já comecei bem daquele jeito. Entendi, Nathan. Faz parte, pô. Tudo bem ser feio, cara. É só você não ser comparado com o Irizar Sentry, mano. Ou com o Irizar PB, cara. Se alguém fala, nossa, você é feio igual o Irizar PB, cara. Pelo amor de Deus, mano. Foda. Então, mundo do futebol, você tava falando, salve aí pro José Carlos Santana, obrigado pela presença, José. Enfim, mundo do futebol, assim como eu tava falando mais cedo ali, cara, é cuidado pra você não ficar mandando a mesma mensagem toda hora, tá? Você tá falando, ah, quebra de asa. Em algum momento pode ser que o próprio YouTube considere suas mensagens como spam, entendeu? Ele vai te dar um timeout de, sei lá, de 5 minutos, alguma coisa assim. E aí você vai achar que fui eu que te denunciei. Eu só tô explicando que... Se uma vez que as mensagens começam a ser repetidas, o próprio sistema já faz isso, tá? Então cuidado. Senão as pessoas vão falar, ah, tio desumilde, né? Não sei o quê. Acontecia direto nas lives de PUBG Mobile isso. Meu Deus. Nossa, mano, eu vi um carro voando lá na frente. Maluco, eu vi um carro voando lá na frente, cara. Será que dá pra gente ver? Tá vendo aquele carro parado ali, ó? Ele acabou de bater em outro carro, mano. O carro doidão aqui. Aqui, ó. Falei que o carro tinha voado, mano. Eu tava andando, eu vi o carro voando, meu irmão. Assim, voando violentamente. São os OVNIs. Dá pra ir por baixo, não dá? Dá. Tá vendo? O jogo fica de vacilagem, mano. Fica mandando a gente passar por outros caminhos. Tudo bem, cara. Eu vou ver se eu volto a fazer mais lives da Austrália. Como é que só vai? Ah, não, não. É, ah, cara, é por isso então. Aqui é uma mão única, pô. Foi mal, galera. Olha o Elisar Centro ali na frente, velho. Um ônibus feio, mano. Nossa senhora, sério. É difícil achar ônibus feios, cara, mas os ônibus da Elisar, mano do céu, cara. Que ônibus horroroso. Salve pro É Lobo TV, obrigado pela presença, É Lobo, valeu pela participação, cara. Faz live mandando canto. Transporte clandestino. Gente, pelo amor de Deus, né, mano? Que isso, cara? Eu sei que muita gente acaba optando pelo transporte clandestino porque, obviamente, não tem dinheiro, né, pra pagar. Mas, cara, pior ainda são as pessoas que podem pagar uma viagem, mano, e ficam dando de transporte clandestino porque é mais barato. Aí é foda, cara. Valeu, Alessandro, obrigado pela participação, cara. Ué, o mundo, o que você acha que eu tô tentando fazer, cara? Aqui, ó, essa carga aqui não ajuda muito. Cansou da Scania aí, Adri? Não, cara, só pra variar um pouquinho, né? Valeu pela presença, Adri. Obrigado pelas 19 pessoas presentes aqui, galera. Obrigado pela paciência de vocês em ficar me ouvindo falar groselha aqui o tempo todo. Obrigadão mais uma vez aí pelo carinho. Galera, uma pergunta. Salve aí pro Melza Santos. Manda salve pro Aécio. Ele é caminhoneiro e é meu pai. Pô, aí sim, cara. Salve aí pra Melza Santos e pro Aécio. Seu pai dirige que caminhão, ô Melza? É, eu acho que é a Melza, né? Se eu não estiver enganado. Se eu tiver errado, me corrija, viu? Ou pode ser que seja o Melza também, não sei.
Não, cara, eu não tenho carro não, cara. Eu, assim, eu gosto de dirigir. Na vida real, eu sou um bom motorista, tá? Por incrível que possa parecer. Mas aqui na Austrália a gente não tem carro não, cara. É, não sei. O trânsito aqui é meio zoado, cara. Até porque, assim, a gente mora em Melbourne, né? Uma cidade bem movimentada. O trânsito é bem, entre aspas, caótico, né? Não chega nem perto de São Paulo, mas é algo tão zoado quanto. E, ah, não sei, cara, dirigir é muito estressante, sabe? Eu gosto muito de dirigir. Já viajei de carro à noite na chuva, é uma delícia, cara. Nossa, maravilhoso. Mas é muito estressante ter carro, sabe? Então, assim, pelo menos por enquanto a gente não, a gente mantém aqui de boa. A gente tá que a gente mora perto do metrô, então é tranquilo. É Elza, só coloquei o M pra zoar. Ah, tá, entendi. Então salve aí pra Elza Santos e pra S. Enfim, caminhão o seu pai dirige, Elza. Só por curiosidade, compartilha aí com a gente. É, então, exatamente, Nathan. Conta em live de novo. Meu pai dirige um 24-280 Bob. Ele leva container. Pô, que legal. Eu tô com mod de um 24-280, se eu não tiver enganado. Vou ver se eu continuo trazendo. Eu já até que trouxe uma gameplay aqui, inclusive. Galera, só queria deixar uma pergunta pra vocês. Vocês sabem que o meu canal é um canal focado em jogos de simulação, né? Então, aqui tem simulação tanto de caminhão, de trem, de avião, de ônibus. Tem até simulador de ganso. Mas pra essas gameplays que eu venho trazendo de Euro Truck Simulator, Opa! Que tipos de caminhões e ônibus vocês gostariam que eu trouxesse? Vocês preferem caminhões mais novos, mais recentes, como esse Volvo, por exemplo? A Scania da geração nova? Ou vocês preferem caminhões mais antigos, como a Scania CT13, entre outros? Você vai pro Renato Arcângelo. Bem-vindo à nossa live, Renato. Obrigado pela participação, cara. Se eu pronunciei seu sobrenome errado, me corrija, viu, por favor. Eu não gosto de falar o nome de ninguém errado aqui. Só tá faltando o G27 no volante. Pois é. Eu não tenho volante não. Eu não sou burguês safado igual vocês. Então, eu dirijo pelo teclado mesmo. Eu ouvi. Ah, droga. Senhora Titico, onde não? Pode falar, ô Renato. Qualquer pergunta aí, cara. Manda à vontade. Manda aí. Quem sabe no final do ano compro um volante novo, né? Quem sabe eu compro um G31. Ah, o Elobo falou, tem uma pergunta, o notebook Acer 4 GB roda ETS com mods? Provavelmente, é o Lobo, deve rodar sem problemas, cara. Contanto que, se não me engano, essa placa de vídeo seja pelo menos de 1 GB, deve ser tranquilo. Pois é, Adrian, eu vou ver se eu trago mais esses caminhões que já vem no próprio EuroTruck Simulator, né? Tanto o DAF, quanto os caminhões da Renault, enfim, os caminhões da Iveco. Eu vou ver se eu trago mais gameplays, tá, galera? Talvez eu faça aquelas minhas gameplays sem comentários, sabe? Aquela que eu só dirijo, justamente com o som do caminhão mó alto, pra vocês aproveitarem, sabe? Não sei. Peraí. Nossa, mano do céu, mano do céu, para fre. Tô bem, o cacete mesmo, viu? Desculpa, galera, eu peguei o chat aqui, eu peguei o celular aqui pra ver, responder um negócio, pra ver vocês. Que beleza, hein? Hi, Reza Gaming, welcome to today's live stream. Galera, obrigado pela participação de vocês aqui, desculpa aí pelo acidente, viu, galera? Ninguém merece, mano. Ah, tá. Comprei ele na PC, porém na tela de empresa, quando eu fecho uma corrida com o carro, ele atrava. Ué, que estranho, Renato. Diz uma coisa. Ah, você comprou na... Peraí. Comprei ele na PSN, porém na tela de empresa, quando eu fecho uma corrida com o carro, ele atrava. Que estranho. Diz uma coisa, Renato. Você já tentou baixar o jogo de novo? Pode ser que tenha sido alguma coisa em relação ao... Bom, pra mim tanto faz esquerda ou direita, né? Vamos pra esquerda mesmo. Você já tentou baixar o jogo novamente, cara? Até onde eu sei é um jogo leve, né? Não é um jogo muito pesado, não. Então talvez pode ser que tenha sido corrompido alguma coisa. Porque a galera que joga o Bus Simulator pelo Xbox tem muito problema. Mas a galera que joga pelo PS4 nem tanto, entendeu? Por isso que eu achei estranho. Nossa senhora, vocês querem quebra de asa ainda? Vocês viram como é que eu decolei o caminhão? Já não, a minha habilidade de ser meia roda não é suficiente pra vocês, é isso?
Aí na Austrália tem pokémons, queria que tivesse, mano. Queria que tivesse. Vai lá, Simeão, boa noite, cara. Boa janta pra você aí. Obrigado pela participação. E se puder voltar, mano, depois, ótimo. Se não puder também, não tem problema. Se voltar, por favor, traga um pouco da janta pra gente aí, mano. Ué, que estranho, Renata. Quantas, dependendo, quantas rotas você tem, cara? Eu digo assim, quantas rotas de fato no jogo? Porque às vezes, quando você tem muitas rotas, o jogo acaba pesando. E, enfim, infelizmente o Bus Simulator não é um jogo tão bem otimizado. Infelizmente. É, então, meu nome é Titi, meu sobrenome é Gameplay, pô. Eu já falei pra vocês. Vocês não acreditam? Tem 19 rotas, entendi. Não sei se pode ser isso, tal, Renato, mas se você não tiver usando nenhuma rota, assim, fora as rotas do objetivo, né? Eu aconselho você a reduzir essas outras rotas, entendeu? Pode ser que seja isso, pode ser que seja algum crash, né, com a quantidade de motoristas que você tem. Pode ser, entendeu? Vai tombar na ponte. Não, pô, a ponte tá aqui de boa, mano. Nossa, Melza, eu acho que assim, depende muito do caso, entendeu? Qual computador você quer ter. Nossa, será que dá pra ir pela água também? Que absurdo, mano, deve ser tão da hora. Enfim, devia ter tentado isso, né? Mas depende muito, depende qual jogo você vai querer, entendeu? O Shark Simulator, se eu não me engano, você precisa ter pelo menos 4 GB de memória, se eu não estiver enganado. É, cara, infelizmente, por acaso o seu nome é Thiago, eu não sei, cara, ninguém sabe o meu nome real. Salve aí pro Capitão 088, obrigado pela presença, Capitão, seja bem-vindo. Infelizmente não, cara, o Shark Simulator é exclusivo da plataforma PC, cara, infelizmente. Se eu tenho mod carga, eu baixei um mod diretamente da oficina da Steam, que é um mod é um pack brasileiro, né, de... É um pack de cargas bem legal. Vamos lá, Enguiça. Seja bem-vindo aqui ao canal, viu, Capitão? Obrigado pela participação, cara. A gente tá num morrito aqui, ó, bem saudável, ó, como vocês podem ver, ó. Eu tô de primeiro, o bagulho não tá indo. Tá bem devagar, mas estamos indo. Valeu, Capitão. Obrigado pela presença, cara. Galera, boa noite pra vocês. Obrigado pela participação de vocês aqui. Obrigado pelas curtidas que vocês vêm deixando. Cada gostei de vocês aqui ajuda pra caramba o canal. Assim como eu falei, além das lives que eu faço geralmente nos dias que eu tô de folga, eu também posto vídeos aqui no canal, seja de caminhão, seja de ônibus. Então, pra quem gosta, já fica aí o convite. Só reforçando que os vídeos que eu posto são em 4K, tá, galera? Então, se vocês já têm um monitor ou uma TV, pelo menos vocês já podem assistir o vídeo com uma qualidade melhor, galera. Sobe de boinha. Pois é, eu tô indo aqui, cara. Tá bonitinho. Eu vou ter que manter nessa margem por um bom tempo. Não, não é segunda ou terceira. Eu tô... eu tô de primeira e não tá subindo. Vocês não tão ligados de quão séria tá a situação. Nossa senhora, é só trabalho, mano. Você tá doido. O mapa é adorado, cara. Por mais que muitas vezes eu jogue na versão gratuita, é um mapa bem legal. Salve aí pra Santos, né, galera? Quando eu morava no Brasil, eu morava no Vale do Paraíba, né? Eu morava em São José dos Campos, mas já conheci uma galera de Santos. Assim, na vida real, né? Aqui no canal já tem várias pessoas. Você usa manual? Sim, cara. Eu uso. Eu troco de marcha pelo teclado mesmo.
se desbloquear o diferencial ali, depois que a gente finalmente deu adeus pra aquele morro fedorento. Nada, eu já acostumei a jogar no teclado, já desde quando... A primeira vez que eu joguei o simulador na minha vida, né, que foi o... Um simulador de corrida chamado F1 Challenge. Eu jogava pelo teclado, sabe, então eu já acostumei. Vai lá, capitão. Obrigado, cara. Seja sempre muito bem-vindo aqui na live. Volte sempre que quiser. E boa noite aí. Tenha um bom e merecido descanso. Eu sei, o Adrian. Mas é mais por uma questão de costume mesmo. Até quando eu jogo com os ônibus aqui no canal, né? Faço gameplays. Eu jogo com um câmbio manual. Eu acho que dá mais emoção, sabe? Vou deixar, Luan. É que eu não tenho ele no PC, né, mais, né? Eu tenho no PS4. Mas assim como eu falei. Quando tiver na casa nova, aí vai dar pra tu fazer as lives, né? Bonitinho, diretamente no console, né? Eu passo pro PC e tal. Mas até lá, minhas lives continuarão exclusivas na plataforma PC mesmo. Não, é Death Note. O que irrita a senhora Titinha não é o fato de eu não comprar um volante. É o fato de eu falar que não sou burguês safado, entendeu? R$5, esse aqui é o Volvo da Motoshop. Olá, Elza, boa noite aí, bom descanso. Obrigado por ter conhecido aqui o canal. Mano, queria flogar seu caminhão no jogo. Que isso, mano. Vai lá, sem ideia. Obrigado, cara, pela participação aí. Mais uma vez, sinto muito que seu amigo tenha te chamado aqui pro canal. Supostamente amigo, né? É igual um casal que assistia aqui as lives, cara. Esqueci o nome deles, mas eles são gente boa pra caramba. Faz muito tempo que eles não aparecem, mas... Não, chega, que mané quebra de asa, mano. Tá de sacanagem. Por que não bateu ainda? Não, Augusto, é que você não perdeu, mano. Meu caminhão basicamente virou um Transformer ali agora há pouco. Galera, obrigado aí pelas 22 pessoas presentes aqui na nossa live de hoje, viu, galera? Você vai pro Romário Lunch Gamer, cara. Ah, já comprei meu PC, mano. Agora é só você chamar aí uma hora dessa pra gente jogar. Pois é, cara, bora jogar, pô. É assim como eu falei, eu jogo. Beleza, Luan, se não der pra voltar, não tem problema, viu? Assim como eu falei, galera, eu jogo. Às vezes eu jogo CSGO, tá? O Counter-Strike. No. Mas obviamente fora da live, porque Counter-Strike não é simulação, né? Meu canal é focado em simulação. Mas pra galera que quiser jogar comigo de vez em quando, galera, é só mencionar na Steam. Salve aí pro Lucas Pigotso, obrigado pela presença, cara. Tava agora no ETS Online, top. Cara, eu gosto pra caramba do ETS Online, né? Faz tempo que eu não jogo, eu preciso baixar de novo. Seu PC morreu, Augusto, mas tá difícil, hein, Augusto. A internet tá zoada, o PC morrendo, que isso, mano. Não sei, Augusto. Tava abrindo Yagami. Oi, Yagami, desculpa, cara, você tinha chegado já, eu vi sua mensagem, mas eu tava respondendo a pessoa de cima e acabei esquecendo. Obrigado aí, viu, Yagami, por ter chegado em mais uma live nossa. Não, não jogo Call of Duty, não. Só jogo CSGO mesmo. Não, imagina, pô. Eu já falei, quando meu laptop da Xuxa morreu... Eu fiquei sem computador basicamente 2 semanas. Foi difícil, especialmente para o senhor do time. Que eu ficava perto dela o tempo todo, assim.
Ô, Adria, o ETS online é basicamente a mesma coisa que o ETS single player, cara. Você faz entrega online. A única diferença é que não tem AIS, né? Não tem AIS, acho que não tem, não. E, obviamente, você encontra candangos nos outros lugares do mundo. Eu tô tentando, mundo. Calma aí, mano. Pois é, cara, eu fiz uma live de Scania 113 esses dias, né? Eu curti pra caramba, cara. Mas esse Volvo tá bem bonito mesmo. Nossa, foi mal. Foi mal, desculpa, gente, com licença. Ó. O Matheus Jeremias falou assim: se o sobrenome Titi Gameplay, o certo não seria Senhora Gameplay? Não, na verdade meu nome é Titi Gameplay Titi, entendeu? É um pouco confuso, mas meu nome na PlayStation Network é Titi-Gameplay. Olha só, quem diria, né? É, a minha imagem, meu ícone lá é de um pinchain, bonitinho. Traz uma cegonha, pode deixar, pretendo trazer. Capotar o Corsa, essa é triste, hein? Nossa Senhora. Capotar o Corsa, só se for aquele Corsa Wind ainda, né? Nem que ele feito. Nathan, de certa forma sim, cara. De certa forma sim. Mas enfim, Lucas, eu tô curtindo pra caramba, cara. É que assim, eu tô usando o mapa Eldorado e eu também tô usando um mod gráfico chamado Natura Lux. E ele deixa bem mais vivo o jogo, sabe? Fica bem mais bonito, eu acho, pelo menos. Pois é, o caminhão tá com... tá sem fôlego aqui, ô Augusto. Tá difícil, cara. Nossa senhora, olha essas curvinhas aqui, cara. Bom, se tem mod com dano físico, eu não sei, eu nunca vi. Seria legal, sim, mas eu não sei se tem, não. Então, e o legal desse mod Natura Lux é que ele é gratuito, sabe? Acabou de tombar o caminhão. Seu destino no jogo. Ô, Luiz, o meu destino no jogo é a cidade de Juquiá, eu acho. Eu vou ver se eu trago algumas gameplays de American Truck Simulator também, cara. Eu gosto tanto daquele jogo. Nossa, ó,
Eu zerei o jogo, cara, mas é. Faz tempo que eu não jogo. Imagina, Luiz. Tô nada, Well. Talvez eu faça uma outra lá. Opa, foi mal, galera. Olhei pro chat aqui porque eu vi que tava na contramão já. Na verdade, no acostamento era contramão, pior ainda. O mundo, o que que você acha que eu tô tentando fazer, cara? É que meu motor a fricção aqui no jogo não tá adiantando, entendeu? Tomei morto de novo. Não, mas claro que não. Não, mas na vida real eu sou um bom motorista, gente. Eu não, aí. Eu sei que é difícil vocês acreditarem nisso, mas eu sou. Claro, ô Alves, depois que quando eu ligar meu PS4, eu aceito sim. Ué, Lobo, a configuração do meu PC é. Eu tenho uma placa de vídeo RTX 2080 Ti. Tenho 64 GB de memória. Tenho um processador AMD. É o Ryzen 9, né? Que é o 3950X, que foi lançado recentemente. E tenho um HD de 3 teras e um SSD de 1 tera. Pegar um atalho aqui. Ai, cacete, não vou pegar atalho, não. Caramba, velho. Olha isso, 24% de dano, mano. Nada, pô, eu sou um bom motorista. O caminhão do bombeiro, ó. Bombeiro, ó. Eu sou um bom motorista, assim, pô. Na vida real. No jogo, não. Excelente. Outstanding move. Olha, cara, tem que dizer que na vida real eu sou um bom motorista mesmo, sem exagero, cara. Nunca bati em ninguém. Já. Nossa, tem até uma igreja universal, mano. Meu Deus. Enfim. Meu Deus mesmo, literalmente. E, enfim, mas eu sempre. Eu sou aquele motorista que, assim, anda na velocidade. Sério, ando na velocidade mesmo, não acima, na velocidade. Dou certo, eu faço tudo bonitinho. Já evitei vários acidentes de um monte de idiota batendo em mim, enfim, foi. Mas eu não sinto saudade de dirigir, não, cara. Imagino que a senhora Chi também não sinta saudade de dirigir, então. Então, cara, e pra você rodar o ETS com gráficos bonitos, você não precisa ter um PC tunado, entendeu? O meu laptop da Xuxa, eu tinha que botar os gráficos no mínimo porque eu fazia live diretamente dele, né? Então, assim, por isso que acabava pesando tanto. Nossa, nosso motor aqui tá tão cozido, coitado. Eu já apareci em alguns vídeos, cara. Assim, se vocês abrirem aqui o canal, tem uma playlist chamada Vlog Austrália. Eu já apareci em algum deles, tá? Mas eu não sou muito fã de aparecer, não, como vocês já sabem, né? A melhor coisa que você pode fazer, cara, é de fato aprender a dirigir quando você estiver na autoescola mesmo, cara. Porque essa coisa de, ah,
não sei quem me ajudou, me ensinou a dirigir com o carro da família. Tipo, obviamente, você aprendeu a dirigir de forma ilegal, né? Assim, você não tem idade, não tem a carteira, essas coisas. Melhor, pior coisa que você pode fazer, cara. Senão você pode pegar costumes bem, bem vícios, né? Bem zoados, que pode te atrapalhar pra caramba. Eu aprendi a dirigir mesmo na autoescola. A pessoa vai lá, reprova por erro bobo, sabe? De vício bobo, de ficar, sei lá. Enfim, várias razões. E o bom de você aprender a dirigir na autoescola é que você aprende a dirigir o pior carro que tem. É, exatamente. Então, um carro bom que você pega depois é ótimo. É, o meu querido carro da autoescola, né? Eu passei de primeira, bonitinho. Mas é, o meu carro da autoescola, só pra ter uma ideia como é que era a situação, era um Ford Ka, mais ou menos novo, não é o modelo atual. Ele tinha problema no câmbio, cara. Então, às vezes a ré não engatava, ou seja, que pressão, né, pra você tirar uma habilitação. Mas era assim que eu achava o ponto da embreagem, era bom. Sim. É, mas quando pegou o lindão, ele não tremia. Ah, mas também o carro da autoescola é acelerado até a alma também, né? Porque quase sai andando sozinho, coitado. Sabe, Matheus Lud, baixei sim, cara. Assim que eu terminei a live naquele dia, eu já fui lá e procurei, baixei um mod da oficina da Steam, cara. Eu não testei ainda, mas tá aqui, ativado, se não me engano. Meu carro da autoescola, ele andava até com o trem de mandar carro. Eita, bosta, tá doido. Na moral, ele saía, cara. Então, mas na verdade, qualquer carro sai com freio de mão engatado, né? Na realidade. E tanto é que uma tia bobona que eu conheço, pra não falar outra coisa, ela reprovou porque ela saiu com o freio de mão puxado. Sim, Matheus, eu já comprei a cegonha assim, cara, pra jogar. Foi o primeiro curso que eu comprei, o segundo foi que eu comprei uma graneleira. Sim. Porque você faz um exame e tem coisas que você faz um exame que tipo, você nunca faz na vida, ou então que tipo, demora pra você aperfeiçoar. Por exemplo, fazer baliza numa subida. Sim. Demora pra você pegar o jeito de fazer, sabe? Quando você é motorista novo, você jamais vai estacionar numa subida. É. Sim, Augusto, eu já fiz. É, no ano passado, na minha live do meu aniversário, se não me engano, eu usei uma câmera também, se não tiver enganado. Esse ano talvez eu faça isso, tá, galera? Mas só também, são raras as ocasiões que eu apareço. Beleza, Mundo, obrigado pela presença, cara. Seja bem-vindo aí. Ó, o Alves falou. Bem parecido com o Truck Driver Ford Ka. Cara, ele era um carro bem pequeno. Pra autoescola era ideal, né? Porque pelo menos não tem problema pra manobrar e tal. Mas o carro é autoescola, coitado. Sofre tanto, meu Deus. Poxa, sério? Ué, não sabia disso não, mano. Cara, eu não sei, eu acho que tipo, ele tem. Depende muito de cidade pra cidade, até porque os caras fazem uma máfia disso, né, cara? É ridículo. Mas eu entendo que assim, tudo bem se você deixar o carro morrer, sabe? Às vezes. Até porque é um carro manual, sabe? Aqui na Austrália, basicamente, quase todo carro é automático. Mas aí no Brasil a maioria esmagadora é manual. Então, assim, às vezes acontece, pô. Por alguma razão o carro morreu, entendeu? Aí tem muita gente que acaba sendo reprovado que o carro morreu. Tipo, uma única vez. Né? É um extremo. Mas também eles ganham dinheiro pra caramba com esses exames, né? Então, assim. Você pode ganhar dinheiro mais de uma vez, né? Por que não? O mapa é grátis? Sim, cara. Eu tô jogando a versão gratuita. Não tenho a versão paga do mod, não. E aí, DJ, obrigado por ter voltado, cara. Valeu pela presença aí. Eu nunca joguei o Eldorado Pro, cara. Não tenho a menor ideia do que tem a mais. Se tem mais cidades, se é mais... né? Não sei. Mesma coisa com o mapa RBR. Nunca joguei.
Teve alguém que falou que o mão de vaca de não ter comprado mod. Pô, cara, mas se eu for comprar tudo, eu vou à falência, mano. Cara, a vantagem do EAR é que, primeiro, o EAR é gratuito também, obviamente, mas a vantagem do EAR é que ele é... tem muito mais cidades, né? Basicamente o Brasil inteiro, né? Já esse Eldorado Free, né? Ele é já mais reduzido. Eu acho, pelo menos. Ah, só, esse é o problema. Eu acabei de falar de pessoas que... pessoas bobonas que fazem... pegam os erros... pega uns vícios errados, ó. Aí lá vai o cara aprender com a Pajiro. Meu Deus, Pajiro, mano. Pelo amor de Deus. Primeiro que você nunca vai fazer usando um Pajiro. É. A não ser que você tenha uma escola de luxo. É, então, exatamente. Aqui na Austrália você faz com o carro que você quiser. Tem instrutores com os carros, mas, por exemplo, contanto que você tenha feito aula no mesmo carro, se você quiser, por exemplo, em uma locadora, alugar um carro e usar esse carro no seu exame, você pode fazer também. Sim. Foi o que o Ragu fez. Pois é, quando ele tomou pau no caso, mas enfim. Amor, até onde eu sei não. Ele tentou tipo duas vezes. É, eu já compartilhei aqui na live, tem uma colega minha da faculdade. Passou na quinta, sexta vez só no exame. A minha amiga Vitória, ela só passou acho que na décima primeira. Nossa! Mas parece que lá no exame. É máfia mesmo agora. Parece que eles reprovam. Ah, louco, gente. Galera, obrigado aí pelas 16 pessoas presentes aqui. Obrigado pelas curtidas de vocês, tá, galera? Cara, gostei que vocês deixam aqui, ajudam pra caramba o canal. Então, valeu pelo suporte. O Matheus, esse cara que tá com o mesmo nick é o Alves, pô. Ele que só pegou o ícone do canal e botou, alterou o nome do canal dele também, entendeu? Por isso que eu falei, Alves, tenta não usar isso, mano. E aí, Daniela, obrigado pela participação, cara. Seja bem-vindo aí. Ok. Opa. Achei. Ok, peraí, vamos ver se a gente consegue fazer um negócio aqui. Esse freio tá zoado. Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue fazer essa voltinha. Opa! Ignore. Ninguém viu. Nossa, empurrando todos os carros no caminho.
O mapa que eu finalmente baixei depois de muito tempo, cara, é o Promods, cara. O Promods é bem legal. E aí, Juliana, você já entra vendo ele fazer. Valeu pela presença, Juliana. Tava sumido, hein? Caramba. Pensa numa pessoa sumida daqui do canal, velho. Vamos lá. Titi sendo Titi. Gente, vocês só esperam o pior de mim, velho. Na moralzinha mesmo. Como é que vocês podem ser assim, mano? Culpadíssimo, não, imagina. A pessoa fica mó tempo se aparecer no canal, aí quando aparece, é só pra ver. Vamos lá. Isso descreve basicamente a maioria de vocês, né, no caso. Você viu que a vaga tá até escondida dentro do o lugar onde tem que fazer a descarga do negócio? Tá até escondido no mato, cara. Olha só que doideira. Manobra radical. Cara, eu não imaginei que daria certo, não. Porque geralmente nos mapas assim, né? Geralmente tem um glitch, né? Que acaba bloqueando, né, as passagens. Puta, sério? Que papel ridículo, hein, cara? Eu tinha feito o bagulho bonitinho. Vocês têm uns conceitos de gostar bem estranho, gente. Se vocês gostam de mim e falam isso, imagina se vocês não gostassem, tá até medo. Então, mas enfim, legal o negócio da carga, né? Basicamente escondido no mato. Olha o caminhão rebaixado, quem disse que não tem caminhão rebaixado? Então, eu tinha botado de mim sem querer. Era pra ter dado de mim pro L, mas aí eu acabei, por alguma razão, clicando no seu canal sem querer. Ah, Yagami, se você gosta, cara, por que não, entendeu? Nossa, gente, bolo de abacaxi com coco é a morte, mano. Sem exagero. Tentei alinhar o negócio aqui, mas só ficou feio. Pronto, tá feito. Ufa, finalmente, né? Ó, chegamos tarde, vai fazer o quê? Ninguém mandou capotar o caminhão. Ah não, mano. Nunca comeu, ainda bem, sorte sua. Porque olha, não é bom não. Vai por mim. Bom, galera, a nossa live de hoje vai ficar por aqui. Muito obrigado pela participação de vocês, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado. Eu queria mais uma vez convidar vocês para continuarem acompanhando aqui o canal, né? Assim como eu falei, todo dia tem vídeo, tem viagem de ônibus, caminhão, tem os nossos simuladores de trem, de avião que eu venho trazendo aqui para vocês. Então espero que vocês estejam gostando, tá bom, galera? Então todos uma boa noite aí, um bom e merecido descanso. Muito obrigado aí por terem acompanhado a nossa live hoje, galera. E é isso.